Boa tarde, 22 de fevereiro de 2019, continuamos o termo 22, reencarnação. É 21, mas hoje eu assinei tudo 22. O termo é reencarnação. Vamos sinalizá-lo. Ali o título nós vamos enxertar, a desencarnação e a alma após a morte. Então o que, que há após o desencarne? O livro dos Espíritos, Allan Kardec. Mostrando ali o Clarencio e o médico Carlos Chagas, que depois adota o nome de André Luiz. Então, voltando a explicar o que é o corpo espiritual, o homem é formado de três partes essenciais: corpo, perispírito e espírito. O corpo, então, o ser material, o soma, a alma, o espírito encarnado, e o princípio intermediário, que é o perispírito. Ali mostra claramente o corpo. O perispírito também chamado psicossoma ou duplo etérico e o espírito. O espírito como essência divina. Então, é como comparado ao vento, comparado à luz. O fenômeno da morte é a desencarnação. A morte, o fim da vida física. A morte é uma simples mudança de estado. A destruição de uma forma frágil que já não proporciona à vida as condições necessárias ao seu funcionamento e evolução. E isso, claro, na velhice, né? No processo natural. Aqui tirando um caso de morte violenta, morte precoce. Então, o temor da morte. O Richard Simonetti, falecido recentemente, tem, entre os vários livros que ele escreveu, é Quem Tem Medo da Morte. Então, a representação clássica da caveira com a capa preta, o ceifeira, o ceifador. A ignorância sobre a vida além do túmulo, o apego aos bens materiais, o apego aos familiares e pessoas queridas e a consciência das próprias ações. Boa tarde, Flávio. Boa Boa tarde aos tarde. ouvintes. Uma coisa interessante sobre a personificação da morte, que é o ceifeiro, que é chamado, né, The Reaper, como eles chamam lá no outro idioma, é que, embora ele seja uma figura muitas vezes sombria, ele na verdade tem uma representação legal. E o significado dele, né? Aquela foice que ele carrega não representa violência, ela representa que, perante a morte, não interessa se é rico, se é pobre, se é homem, se é mulher, se é homossexual, se é heterossexual, se é negro, se é Ninguém escapa. branco, não interessa a religião, todos vão ser ceifados pela mesma foice. Então, aquela foice, ela diz que não faz, basicamente quer dizer que não faz sentido a gente se ter preconceito, porque no final das contas, vamos todos para o mesmo fim, todos E nem somos o iguais, apego né? também, né? Fala? E nem o apego. Apego a Sim, pessoas, coisas, objetos. exatamente. E representa também o corte do cordão de prata, que é o. Assim como a gente tem o cordão umbilical. No nascimento, no desencarne, a gente tem o corte do cordão de prata. Daniel Alves, Jadna Goulart, Luana e Renato Garcia. Um abraço pelo Periscope. A separação, então. O desprendimento pode ser rápido, no caso de um acidente, ou no caso de um assassinato, um suicídio, ou lento. Durando dias, meses, anos, dura dias e meses, né? A rigor não é dolorosa a separação da alma do corpo. Como a gente tem relatos pós-morte via mediúnica, ou pessoas que passavam no estado de quase morte e depois lembraram e contaram o que presenciaram, então geralmente são sensações boas. Agora, indivíduos que têm uma vida ruim têm uma morte ruim. Como dizia o Barão de Tararé, da vida só se leva a vida que a gente leva. Coisas boas ou ruins. Morte natural deixa a vida sem perceber pela perda de energia, até não ter mais como ficar colada no corpo e se separa. Ou a morte repentina e violenta, prolongada e penosa, muitas vezes, principalmente em caso de suicídio, de autoagressão, de autocídio, né, que se chama também. Então, o Livro dos Espíritos, a pergunta 149 a 153, diz que após a morte há uma volta ao mundo espiritual, que é o mundo natural, é o mundo da eternidade, não é esse mundo temporário que nós temos aqui na dimensão 13,5.
conservando plenamente sua individualidade. Por isso que tem como reconhecer e conhecer parentes, amigos do outro lado, porque existe esse reconhecimento. Marcos Sachs. Então, individualidade é diferente de personalidade. Personalidade é o que tu tem aqui no terra-terra. É teu nome, tua profissão, e a essência é a tua individualidade, é o que tu é realmente, e não só tua aparência. A persona, em grego, é máscara. A individualidade é comprovada pelo perispírito e guarda a aparência da sua última encarnação. Como já sabemos, é o santuário da memória. Lembrando que é no corpo causal, né? Só que o Kardec resumiu aqueles corpos intermediários, astral, mental e causal, no perispírito, para simplificar. A alma transporta consigo, registrada no perispírito, núcleos em potenciação, todas as suas realizações, atos, pensamentos. Se chama morfopensenes, pen de pensamentos, sen de sentimentos e ex de energia. Toda energia, pensamento e sentimento, tu guarda nos núcleos em potenciação, no perispírito, também chamado corpo bioplasmático ou psicotrônico. E obteve através o biomagnético, da sua última encarnação, deixando o mundo físico, seu corpo carnal, tudo que ele se relaciona e pertence ao plano transitório da matéria. Que dificilmente passa de 100 ou 120 anos, enquanto tem a eternidade toda pela frente. Teve um início, todos nós temos um início, mas não temos um fim. O fim seria a volta para Deus, o retorno para Deus. Isso levaria milênios. Sapore della montanha. Sapore da montanha. É aqui isso aqui? Sabores da montanha. A alma nunca perde a sua identidade. Isso é provado muitas vezes pelas comunicações que dão os encarnados, demonstrando com toda evidência possuir consciência plena de suas individualidades. Seja através da transcomunicação mediúnica ou transcomunicação instrumental, por meio de aparelhos eletrônicos, que é o que mais está acontecendo recentemente, de 1950, 60 para cá. A vida eterna é a vida do espírito. A vida do corpo é transitória e passageira. Como tudo na matéria tridimensional, cresce, envelhece e morre. E retorna do pó vieste ao pó voltará. Ao se separar do corpo, as perguntas 154 até 162, a separação no meio da morte é tanto mais penosa quanto maior o apego à matéria. Se conta, tem muitos relatos de espíritos materializados a tal ponto que eles enxergam os próprios vermes decompondo, como naquele filme lá do cara do Pink Floyd, os próprios vermes devorando o próprio corpo. Eles não conseguem. São esses que ficam colados no cemitério. As pessoas que já têm mais luz não ficam no cemitério. Elas vão onde bem entende. Geralmente vai para casa, vai para um lugar conhecido. Principalmente onde tenha calor. Que a morte física é fria. O cadáver é gelado. Né? Então, quanto mais desprendimento, mais suave e mais tranquilo é o processo. E quanto mais apego, mais doloroso. Reportamos aqui as desencarnações normais. Isto é, sobrevém do esgotamento dos órgãos, então pela própria velhice, da idade ou alcançado o termo da vida. Aí esgotou a energia, é como comparando com uma pilha. Acabou a bateria, acabou a pilha, a separação. Nesses casos, a alma se desprende normalmente, desatando os laços que prendiam o corpo, molécula a molécula, átomo a átomo. A morte é apenas a destruição do corpo, mas não do perispírito, o envoltório sem material. Até se fala numa segunda morte quando esse é decomposto também. E uma terceira morte quando é decomposto o psicossoma. Os corpos mais avançados do perispírito. E no caso da terceira morte, não há mais retorno à Terra. A não ser por, no caso de Jesus e outros mestres, como grandes missionários. Pessoas que não têm necessidade de voltar, já terem cumprido o seu papel, mas que voltam para ajudar os que ficaram. Então, é o que juntamente com a alma separa do corpo quando cessa neste a vida orgânica. Na Teosofia, eles falam no cascão astral, né, algumas coisas que são vistas
nos cemitérios, tipo fogos fatos, seriam resquícios do perispírito nos cemitérios. Oi? Muitas vezes a alma tem conhecimento do seu desprendimento definitivo, então coopera com todos os seus esforços para desfazer inteiramente os laços de ligação, quando está consciente. Nesse caso, já parcialmente desprendido da matéria, pode ver o futuro desdobrar-se à sua frente. E aí pode ver o passado também, o flashback de tudo que passou na vida em questão de segundos. Teve um episódio do Simpsons onde aconteceu isso. O Homer, ele caiu de uma ponte e começou a ver toda a vida passando. Só que ele sobreviveu, né? É uma experiência de quase morte. Mas ele viu toda a vida dele passando até aquele momento que estava caindo da ponte. Tradicionalmente se descreve em 5 fases: a negação, a barganha, a depressão e, por fim, a aceitação. Mas alguns vão direto à aceitação, como foi citado ali. Quanto mais evoluído, mais fácil é encarar esse momento. As sensações, então, variam de acordo com o grau, o adiantamento, a maneira como se portou na existência física, o bem ou o mal que fez. Se praticou o mal, sentia avergonhada, acabrunhada. Se praticou o bem, a livre satisfação, que aí é como tu abandonar a roupa velha e realmente se libertar. E no caso de ter praticado mal, e mesmo assim não ter se sentido mal, no caso, é algum indício de alguma coisa? O psicopata? Isso, é nesse caso. É, o psicopata diz que é uma consciência sem alma, né? Ou sem emoção, no caso. São casos bem complicados, mas já tem tratamento para isso. Terapia baseada na empatia. Já tem psicoterapia cognitiva para esse tipo de caso. E tem casos que se apela até para psicocirurgia. Como são pessoas extremamente violentas e com cirurgia no cérebro mesmo, psicocirurgia. Hoje não é mais, tem a leucotomia pré-frontal e tem a talamotomia, tem outras, mas tem a retirada da amígdala cerebral, que é o que dá no distúrbio do pânico, aí a pessoa fica calma. É uma maneira de fazer uma castração química, não castração no sentido sexual, no sentido moral, né? Aí tu consegue transformar um agressivo num cara pacato. O problema, muitas vezes, ele fica tipo zumbi, né? É o mesmo efeito da lobotomia, muitas vezes que eu te comando. É, tem casos que só... A não ser que levasse séculos para... Muitas vezes séculos. Dizem que Anás e Caifás ainda não aceitaram o Cristo. Eles seriam seres demoníacos ainda. Então não é porque tu tá numa igreja, que tu é santo. Tem muita gente ruim, né, nas igrejas e tem muita gente boa também. Entrou mais alguém ali? Cristiane Alfredo. Muitas vezes a alma, então ali mostra quem assistiu o nosso lar, tem todas aquelas, numa cidade espiritual, em cima do Rio de Janeiro. A ajuda dos familiares e mostra quando ele encontra a mãe. A mãe dele estava num nível muito mais alto. E ele tem que ser desdobrado em sono. Até parece estranho, né? Ah, mas dorme no plano espiritual. É uma forma diferente de descansar também. Ele teve que ser desdobramento, para poder visitar a mãe. Ou a mãe teria que descer para poder visitar ele, na passagem para o outro lado da vida. E foi graças a ela que ele saiu do umbral, do charco, para alcançar a colônia de nosso lar. A grande salvadora são as mães. São comparadas a anjos. No caso de morte violenta, pergunta 154-162, e acidental desprendimento, embora mais doloroso, se dá geralmente logo em seguida a cessação do tônus vital. Perdeu o tônus vital, há separação. O problema é que nem sempre é aceito, né? Muitas vezes a pessoa fica revoltada, quando ela se dá conta que está do outro lado, não esperava aquele desencarne precoce. Casos de acidente, casos de assassinato, são bem complicados. A gente teve recentemente, até em massa, né? Mortes em massa, desencarnes em massa. Na decapitação, outro gênero de execução, sempre que houver morte brusca e violenta, o que geralmente acontece é a perda da consciência em si mesmo, como homem, sendo entretanto mais lento o desprendimento do perispírito, em virtude da maior tenacidade dos laços que ainda ligam ao corpo em extinção. Então, muitas vezes, aí é mais demorado. Até a pessoa se perceber que já está do outro lado,
em outra dimensão. A morte física, o desencarne, não ocorre simultaneamente. Então aqui há uma separação entre morte física e desencarne. O indivíduo morre quando o coração deixa de funcionar, morte clínica. E quando o cérebro deixa de funcionar também, atualmente tem que haver um cérebro não funcionante. O espírito desencarna quando se completa o desligamento, que demanda alguns dias, horas e dias. Por isso que tem a missa de sétimo dia, né? Não é por acaso. Existe um tempo para haver uma separação total. Richard Simonetti, Quem Tem Medo da Morte. É outro livro interessante dele. E de uma maneira bem brincalhona, ele passa a mensagem. Separação, como ela se opera? Rompidos os laços que o retinham, ela os liberta. Livro dos Espíritos, 156. Então, o cordão de prata, aí a libertação. No caso da experiência de quase-morte, não há rompimento do cordão de prata, por isso que volta. É como uma mola, e traz de volta. No caso, os espíritos que ficam aqui, é porque eles não conseguiram se desfazer desses laços ainda? É. Ou por apego à pessoa, ou apego a dinheiro, terra, bens, sexualidade, os apegos, todos os tipos de apegos terrenos. Tanto que muitas vezes numa sessão, quando eles se comunicam, eles é dito que eles já passaram para o outro lado e muitas vezes eles acham que ainda estão na Terra ainda. Eles têm a dificuldade de aceitar que já partiram para o outro lado. Wilson Schoenbeck, um abraço, Wilson. Então, a separação se opera instantaneamente ou transição brusca? Depende. Se é o caso de assassinato, acidente, muitas vezes é brusca. Há uma linha de demarcação bem nítida entre a vida e a morte? Nem sempre. Tanto que tem as experiências de quase-morte, são experiências limiares, no limiar da morte, que a pessoa volta e conta o que ela viu. Túnel, seres de luz, ou parentes, ou elas escrevem o hospital. Então, geralmente é gradualmente, não se escapa como um pássaro cativo que ganha subitamente a liberdade. Então, geralmente é um processo, não é uma coisa brusca. A não ser em caso de acidente. Quando o desligamento se completa? No caso do Ayrton Senna, diz que ele saiu antes mesmo de bater contra a muralha. Ele era uma pessoa tão evoluída que muitas vezes é permitido sair antes, aí o corpo se traçar, mas a alma já não estava mais no corpo. A separação se completa e absoluta quando não há mais um átomo perispírito ligado a uma molécula do corpo. Um psiátomo ligado a um átomo. O psiátomo é o átomo do perispírito e o átomo corporal é o que a gente conhece, prótons, nêutrons, elétrons. Perturbação. Ali tem figuras muito interessantes, principalmente no livro A Vida Fora da Matéria, que é um livro católico, Ciência Positiva, e mostra o plano espiritual e a visão dos alcoólatras, bebuns e pessoas que enxergam os seres espirituais, a vida fora da matéria. E tem alguns vídeos que estão no YouTube e mostra ali no velório o que acontece no velório, tem num bar também a pessoa que toma, o etilista, e o grau de perturbação. Então muitas vezes tu assiste o teu próprio velório e tu pode achar natural, tu pode achar estranho. Vai depender da tua reação, teu grau de evolução. Se aconselha a não fazer piadinhas ou dizer coisas agradáveis, porque se a audição é a última coisa que apaga. E se ele estiver assistindo, ele vai saber quem está falando mal dele ou quem está falando de bem. Oi? Quando se desliga do corpo, a alma passa por um tempo de perturbação. E isso aí pode durar até 7 dias, né? Por isso tem a missa de sétimo dia no ritual católico. Pode ser horas, pode ser dias, pode ser semanas, em alguns casos até meses. Quem lembra do filme O Sexto Sentido, ele ficou indo à casa dele e tentando abrir a porta da adega de vinho. Ele estranhava por que a mulher não usava mais aliança, até que o guri contou para ele, não, tu já morreu. Até ali ele não sabia que tinha morrido. O conhecimento da doutrina, espírita exerce grande benéfica influência em sentido de recuperação do equilíbrio psíquico após a encarnação. Como tu já conhece um pouquinho do outro lado,
teoricamente, ele não deveria ter medo da morte. Embora os espíritos que ainda têm, mas não deveriam. Já tem algum conhecimento. Aquele que não tem conhecimento nenhum, esse tem mais medo. Materialista, o cara que não acredita em nada. A prática do bem e a consciência pura é a melhor coisa para ter a morte tranquila. Um despertar pacífico e sereno na pátria espiritual, que é o verdadeiro lar. Que nós viemos de Deus. Apenas o corpo que veio do pai e da mãe. Mas nós, em essência, viemos dos planos espirituais. Em regra, a alma necessita sempre de algum tempo para readquirir o conhecimento de si mesma, voltando-lhe gradativamente à lucidez. Então é o contrário do nascimento. Enquanto no nascimento tu vai esquecendo, no desencarne tu vai relembrando. É o processo contrário. Lucidez, ideias, recuperação de cons, é chamado cons, consciências do passado. A proporção que desvanece a influência da matéria que o abandonou. Até o ponto de tu perder a noção de dia, de... Muitos acabam perdendo até não lembrando de onde vieram, mas geralmente a questão de dia se perde. No plano espiritual não existe. É que nem se estuda na física, é adimensional, não tem, é atemporal, não se conta dias, meses, anos. Planos mais tenebrosos parece que é uma noite contínua, por isso que antigamente se falava em sofrimento eterno entre aspas, e enquanto que outros é como se fosse um dia contínuo. Mas mesmo onde tem luz, eles dormem e descansam igual. Pelo menos é o que a gente escuta. Cristiane Alfredo, Wilson Beck, Jonas Avarice. Então, de acordo com a morte, as caracteres de indivíduo, de algumas horas até muitos anos. Então, quanto mais ligado à matéria, mais dificuldade tem de aceitar. E muitos anos é um caso sério. Já relatamos anteriormente que muitos ainda da época das cruzadas continuam agindo como se estivessem naquela época ainda. Eles nem sabem que já estamos em 2019. Para eles ainda estão em 1300, 1400. A maior surpresa para o espírito se reconhece após a encarnação e verificar que a vida continua. E ali mostra as cenas do André Luiz lá no nosso lar. É possível que os espíritas venham a sofrer perturbação depois da morte, se fizer besteira? Sim. Que o espiritista cristão não considere seu título de aprendiz de Jesus como um simples rótulo. Considerando a exortação evangélica, muito se pedirá a quem muito foi dado, ou a quem muito recebeu. Emmanuel, Consolador, 14ª edição, pergunta 150. Mecanismo, então. Presença dos espíritos, seres de luz. Pode ser teu amparador, pode ser um parente teu, um amigo, equipe responsável pela desencarnação, espíritos familiares e afins. E a desencarnação é feita por espíritos especialistas desencarnados. Assim como tem espíritos responsáveis pela encarnação, tem os responsáveis pela desencarnação. Principalmente desastres tipo Brumadinho, tipo Segunda Guerra, desastres que morrem muita gente. Quedas de aviões, vulcanismo. Embora Brumadinho foi um crime, né? Hã? Embora Brumadinho foi um crime, né? É, ali foi um crime. Né? Na verdade, foi um assassinato. Um assassinato em massa, porque eles podiam prevenir e não prevenir. Rompimento de ligamentos perispirítico na altura do ventre. Então, no plexo solar ali. Atuação do centro emocional, se não é no tórax, no cardíaco, cardiochakra. Atuação no cérebro, no centro mental, principalmente aqui o terceiro olho. Desligamento perispiritual no sistema nervoso central. Visão panorâmica e retrospectiva da existência corporal. É quando vê tudo o que fez em questão de segundos. Como um flashback mesmo. Uma retrocognição. Irmão Andrade, seu guia, o amparador espiritual, ajudando os encarnes. Sentiu dois corações batendo. A visão alterava-se dentro de um nevoeiro, enquanto recebia paz, como se estivesse dentro do nevoeiro. A consciência examina o desencarne da vítima, buscando justificativa para atenuar as faltas cometidas. Então é como se fosse uma bruma, quando estivesse passando no meio das nuvens, até tu se dar conta que já está do outro lado. De repente, viu-se à frente de tudo que idealizou e realizou na vida. As ideias mais insignificantes, os mínimos atos, então nada se perde. Né? Numa velocidade vertiginosa. Tentou orar, mas teve recordações, coordenação mental. Não teve coordenação mental. Chamou quando viu o vulto da filha, chorou quando viu o vulto da filha Marta, aconselhando a descansar. A filha já tinha desencarnado antes.
Jonas Avarize já foi. Então, ele lembrou da sua infância, seu trabalho, tudo, questão de segundos. E ali a equipe ajudando na separação. Durante o transe, amparada por sua filha Marta, tentou falar e se mexer, mas os músculos não obedeceram. Viu-se duplicada, como um fio prateado ligando o corpo físico, cordão de prata. Precisaria de mais tempo para o desligamento total. Tem casos que a pessoa vai e vem, são bem... Sua capacidade visual melhorou e duas figuras ao lado da filha. Seriam os amparadores ali. E um deles era o Bezerra de Menezes, né, o médico dos pobres, desencarnado no ano 1900. O irmão Andrade tentou cumprimentá-lo, não conseguiu se erguer. Continuava imantando seus objetos pessoais, ligado a seus objetos pessoais. Precisava daquele ambiente para se equilibrar, sair daquele ambiente. Aí ele foi desdobrado e levado para a praia ali no Rio de Janeiro. Importância do mar. Foi levado para perto do mar para renovar as forças. As dores desapareceram, descansou, teve a sensação de haver rejuvenescido e notou que estava com trajes impróprios na ilusão de encontrar alguém desencarnado. E é interessante que no plano espiritual, a idade média é 34 anos, mesmo que morra com 90, 100, ou que morra, a criança pode crescer até em torno dos 30 anos. Na volta para casa, vestiu um terno cinza. Uma senhora encarnada caminhava em direção a eles, passou... sem se interessar, na verdade, nem estava enxergando eles, né? Eles já estavam invisíveis. Recompôs a surpresa, foi informado que está em dimensões diferentes. Então, o que a gente chama além não é tão além. São dimensões paralelas, simultâneas, só que são diferentes densidades, diferentes dimensões. No velório, projeções mentais dos presentes provocaram mal-estar e angústia. Por isso, tem que cuidar o que se pensa e o que se diz no velório. É bem complicado. E ali no calçadão, ali pelo calçadão, em Ipanema, em Copacabana, ele cruzava pelos encarnados e no velório Jacob analisou as dificuldades, as lutas de uma morte que não se preparou, um morto que não se preparou. Os comentários divergentes a seu respeito, um falando bem, um falando mal, provocaram perturbações passageiras. Lembrando do livro Educação para a Morte de Mini Miranda, que mostra muito bem como se comportar com a relação ao velório e à morte em si. Continuava ligado ao corpo. Bezerra esclareceu que não é possível libertar os encarnados rapidamente, depende da vida mental e dos ideais ligados à vida terrestre. A pessoa mesmo tem que se desprender. Fechou? Então tá. Boa noite a todos. Até a semana que vem.